As aves chamadas araras são de grande porte. No Brasil são encontradas representantes de todos os gêneros. A arara azul está atualmente classificada como extinta na natureza. As araras possuem bico grosso e curvo, que auxilia na alimentação dos alimentos, composto principalmente de frutos e sementes. Tem uma língua grossa, que geralmente é negra. Os pés têm 4 dedos, 2 para frente e 2 virados para trás, que possibilita a rápida escalada e movimentação nos troncos das árvores. Além disso, os pés auxiliam na alimentação, levando o alimento até a boca. Por serem aves de médio e grande porte e muito coloridas, são facilmente identificadas na natureza. Além disso, vocaliza de forma estridente e consegue imitar o som de humanos e dos outros animais. As araras geralmente habitam nas florestas situadas nas regiões tropicais. Em território nacional, essas aves podem ser encontradas no Pantanal, na floresta amazônica e na região da Mata Atlântica. Costumam viver em bandos. São aves monogâmicas, formando casais para a vida toda. A fêmea coloca de 2 a 3 ovos por ano e serão incubados por um período que gira em torno de 35 dias. São animais de vida longa, podendo chegar aos 60 anos de idade. Ouça agora o som das araras.